Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou Liliane Matoso. Para quem me conhece, já sabe que essas são as previsões feitas pelo Tarot Quântico para esta última semana do mês de maio, a semana do dia 26 de maio ao dia 1º de junho. Então, olha, semana aí, a gente quer saber como é que vai ser, o que que vai acontecer, qual é a energia. Semana passada foi uma semana muito importante, né? Foi uma semana assim, nossa. E mexeu muito com a gente, não foi? Conta aqui para mim que eu sei, quero saber se foi para você também. E lógico, depois eu vou tirar uma cartinha para ver dinheiro e amor, porque esse mês me deu vontade de fazer isso. Então vamos lá, Tarô, como fica a previsão? Como vai ser a energia? O que vai acontecer nessa semana do dia 26 ao dia 1º para todos os signos? Qual é o horóscopo, né, dos signos? Vamos lá. Então, a primeira carta é a carta do Imperador. A segunda carta é a carta da Torre e a terceira carta é a carta do Louco. Então vamos lá. Olha, tem várias interpretações dessa junção de cartas. Primeira coisa que eu vou falar é: tem muita gente que conheceu um homem aí nos últimos tempos e aí não vai dar certo. O seu relacionamento aí é com outra pessoa. Isso vai ficar meio apegado, vai ficar na dúvida, mas o tarot tá falando que não é essa pessoa, tá? Você não sentiu firmeza, né? Então, o negócio meio que acaba, termina e olha, você fica meio com um apego emocional na dúvida, mas não é essa pessoa. Então, o conselho é se liberta, tá? Porque tem coisas boas para acontecer depois aí. E lógico, existe um movimento muito interessante que é assim. Eu sei que você aí na semana passada, talvez na retrasada, você já tenha tido um movimento muito legal no seu profissional. Inclusive, neste mês, uma das previsões, para a previsão para todos os signos num geral. Era muito essa estrutura, acerto desse novo caminho, né? Do caminho que a gente tem que seguir neste ano de Saturno. E eu sei que você teve um lampejo, uma coisa muito legal aconteceu aí, que inclusive levantou muito a sua autoestima. Só que isso não tá tendo aí, não vai ter uma continuidade, tá? Ainda não foi concretizado exatamente como você esperava. E talvez a coisa não dê muito certo, ou você, né, passe por uma outra situação que. Nossa, não tem nada a ver com o que você estava imaginando. Isso te deixa também com dúvidas. Por quê? Porque aqui eu vejo uma tendência a testar a sua autoestima, a sua autoconfiança. Quem estiver de bem consigo mesmo, acreditando em si mesmo, no seu potencial, passa essa semana batido. Quem não está bem ainda nesse sentido, vai sentir aí um processo emocional, mental, tentando te levar para baixo. Porque você precisa trabalhar, melhorar sua mente, melhorar suas emoções e principalmente melhorar sua autoestima, tá? Isso aí é forte. Isso pode ser tanto na vida profissional, né, no setor profissional, como pode ser em outros setores da nossa vida mesmo, tá? Então, fica atento aqui que isso é importante. Vou pegar no outro tarô o que eu quero ver, né? Dinheiro, né, profissional e amor. Vamos lá. Eu quero tarô essa semana, do dia 26 ao dia 1º. Amor primeiro, me deu vontade de tirar amor mago. Olha que legal. Relacionamentos que se encerraram. Fica tranquilo que entra uma nova pessoa. Você está numa nova fase para você se abrir para o novo. Aquela pessoa não era para você. Viu como o tarô vai casando? Aquela pessoa não era para você. Teu amor tá, ó, mais lá para frente com alguém muito mais legal. Segunda coisa que eu vou falar para a área do amor. Pessoal que tem relacionamento há muito tempo. Ah, se você não está vivendo um bom momento no seu relacionamento, indiscutivelmente você tem chance de virar isso tudo, né? E transformar a relação numa relação totalmente nova, mais feliz, vocês mais unidos. Então, use esta energia para você investir nessa mudança, tá? E lógico, é uma nova pessoa aparecendo na vida né, de quem está aí aberto. Então, se você é uma pessoa que está em dúvidas ou se você é uma pessoa que está sozinha ou sozinha, abra-se, tá? Fica aí de olho porque tem alguém para entrar na sua vida, tá? E agora eu vou ver dinheiro. Dinheiro e trabalho. Ai, amei a carta do imperador. Olha a carta do imperador saindo aqui. Então, qualquer ciclo que aconteça, que parece, né, que você está indo bem, agora parece que as coisas caíram, fica tranquilo, você está no caminho certo para você atingir. Até o final do ano, vamos dizer assim, a sua prosperidade, a sua realização, a sua mudança de trabalho, a sua mudança de patamar financeiro. Você está no caminho certo, tá? Então, às vezes as coisas,
não, né, dão uma desestruturada, às vezes falta um pouquinho de dinheiro, às vezes acontece alguma coisa, mas é momentâneo. Confia, olha, no resultado, confia que mais lá para frente você vai sentir mais estrutura. Talvez você precise de uma resposta que eu ouvi aqui na minha mente, eu vou falar para você. Você está no caminho certo. Ele está em movimento de se estruturar, de se manter, de virar aquilo que é a sua realidade. Então, você está numa fase de adaptação, de acerto, para que você realmente materialize essa realidade financeira e profissional como sendo a sua realidade mesmo. Então, não desista. Tá? Essa aqui é a mensagem que eu senti. Então, agora, eu quero que, se você ainda não se inscreveu no meu canal, poxa, se inscreva. E todos curtam e comentem, porque eu quero saber o que vocês acharam das previsões deste mês. Fiz com mais cartas, quero saber aí o que você achou com essa cartinha mais para dinheiro e para amor. Quero ouvir o que todo mundo fala. E lógico, lembre-se que todos os domingos, previsão da semana. Todos os sábados, vídeos especiais no canal. E normalmente no último sábado do mês, as previsões para o mês. Inclusive, é certeza. E já está saindo aqui, né, as previsões para este mês. Então, não deixe de assistir. Fique com toda a luz do universo. Gratidão e namastê.